Feliz demais, porque o Em Família de hoje é bem família mesmo, mora no meu coração. Nasceu em São Vicente, Minas Gerais. É gente boa de Minas, né? É mineiro. Mineiro. A música entrou na vida dele pela família. O pai já era músico e assim ele foi crescendo no cenário musical brasileiro, tocando desde criança. O Sapo conheceu e passou a tocar na Canção Nova por meio de um amigo, Boina, né? É o Alexandre Privato, Boina, né? É, o Boina. Porém, o encontro com Deus só ocorreu um ano depois, graças a uma cura recebida. Hoje o Sapo participa do programa Sorrindo para a Vida comigo, eu tenho a honra de participar com ele. Ele é o primeiro, chega primeiro sempre. Também no Amor Vencerá, é o maestro da TV Canção Nova, né? O Sapo lançou o quarto melhor CD do Brasil, Notas que Curam. Alegria estar com você aqui, Sapo. Maravilha, alegria toda minha, né? Tá aqui, maravilha. Vamos falar de família? Esse é o principal assunto, família, hoje. É, você sem família, o que seria do Sapo se ele deitasse à noite no cabeça no travesseiro sem família? Seria. Seria, não? Seria nada, não seria nada. Você cresceu mesmo no ambiente musical? É, meu pai era carpinteiro, meu pai era eletricista, meu pai era pedreiro. É, meu pai era tudo, só que ele tocava bandolim. Meu pai era músico. O meu pai tem uma coisa interessante com meu pai. Meu pai nunca foi numa escola, nunca foi nada, sabia ler, escrever e nunca estudou. É uma coisa impressionante. Então, e o meu pai. Sim, meu pai dava aula para mim, pro meu irmão, para minhas duas irmãs. A gente tinha aula de música todos os dias, o dia inteirinho estudando música. Então você foi professor também. Né? É, foi o nosso professor, então foi o que meu pai deixou isso para mim. Deus deu esse dom de graça pra gente, pro meu pai e pra mim, e meu pai passou o ensinamento dele, principalmente o caráter. Caráter, esse é o principal que meu pai passou pra mim. Nome do seu pai? João Prudente do Nascimento. Foi gente João. Boa. Delícia, né? Lembrar do pai. Agora fala pra mim da sua esposa. Vamos falar? Nós somos em família, né? Como é que é o nome da sua esposa? Silvana, gente. Beijo, boa. Beijo, Silvana. Valeu liberar o Sapo aqui. Silvana era evangélica, né? Era evangélico daquelas que séria. Não assistia nem televisão. Era sério. É, não assistia nem televisão, era fiel mesmo. E como é que era o convívio de vocês? Você já dentro da Canção Nova, já com a experiência com Deus e ela ainda evangélica? Então, aí é. Porque quando eu casei em 1990, né? Então ela era evangélica, eu não era nada. E eu tocava na orquestra em São Paulo e voltava toda semana. E aos domingos eu levava ela no culto da igreja dela. Todo domingo. E qualquer hora levar. Buscar. Você não entrava? Não. Às vezes eu entrava, às vezes quando atrasava um pouquinho, você ficava lá eu entrava, eu sentava. Isso. Às vezes eu ia na lanchonete da igreja, comia lá uma coxinha, um salgadinho ali. Sempre respeitando ela. Sempre respeitando. Nunca comentei, nunca falei que está atrasado, que está demorando. Nunca falei nada. Bom, e depois que eu entrei na Canção Nova, depois que eu tive meu encontro com Jesus, eu queria comungar. Né? Porque aquilo já estava me incomodando. Né? Você era na missa, tocava, via todo mundo comungar. Já estava tendo meu encontro, então aquilo já estava me incomodando. Eu falei com o Alexandre, eu preciso comungar. Ele falou, para comungar você tem que confessar. Eu falei, mas o que é confessar? Meu Deus, catequeses tudo básico. Mesmo. Você tem que contar seus pecados para o padre, você está brincando comigo, vai ser difícil. Não, Alexandre, você quer demais. Você sabe o que o Rinaldo falava pra mim? Diz que o Rinaldo falava, disse que pensava assim, diz quando ele falava alguma coisa pra mim que eu retrucava, ele falava assim, nossa, mas esse cara vai me dar muita dor de cabeça, muito trabalho. Esse cara vai ser difícil converter ele. Porque tudo que ele falava, eu retrucava, né? Você queria entender. Eu queria entender, ele falava oração em língua. Eu falava, ih, Rinaldo, oração em língua, isso aí. Gente, Deus só levou. Então ele falava pra mim, ó, esse cara vai me dar um trabalho. Mas você queria comungar? Queria comungar. E o Alexandre falou que eu tinha que confessar. Contar meus pecados pro padre. Eu disse, Alexandre, aí você quer demais. Não, só tem esse jeito. Falei, então tá bom, então pode arrumar essa confissão aí. Aí passou uns 3 dias e falou assim, ó, casa 5, padre Zé Augusto, tal dia, 2 horas da tarde. Você já era batizado? Fui
batizado. Foi batizado. Fui batizado quando criança. Criança. Quando criança. Primeira comunhão? Primeira comunhão, não lembro. Aí você não lembra? Não lembro, não lembro. Uhum. Não lembro. É, mas a minha mãe era muito católica, meu pai era muito católico. Entendi. Eu fui, né? Aí, lógico que eu fui lá em Minas, peguei o negócio da minha comunhão, peguei. Aí depois, daí, tinha tudo, tinha daí tudo. Você pôde confessar. Sim. Aí eu fui confessar, entrei lá às duas, saí às 18. Umas 4 horas falando com o padre. Opa, paciência. Vai escutando. Não, vai escutando. Só que eu tava contando meus pecados pro padre e desconfiado dele. Eu olhava assim e falei, ih, rapaz. Era a primeira vez, né, sabe? Eu acho que esse padre vai falar tudo que eu tô falando pra todo mundo aqui na comunidade. Eu vou passar uma vergonha. Mas sempre quieto. Aí terminou a confissão, ele me abençoou e falou assim pra mim. Você veio confessar pra você comungar, né? Eu falei, é, então, mas só que você não pode comungar. Aí eu fiquei nervoso, falei. Depois de ter aberto. Falei, que palhaçada isso aqui. Eu conto minha vida pro Alexandre, falo, tô chamando vir aqui, conto minha vida aqui. Isso aqui virou uma palhaçada, isso é palhaçada. Parei. Parei, o que está acontecendo, padre? Porque você não é casado na igreja, você não pode comungar. Ele fez certo, orientou você. Sim. Mas daí você saiu doido. Aí eu falei, e agora? Agora acabou tudo, perdi meu tempo, minha mulher é evangélica. Não vou ter como. Não tem como, não tem como, não tem como sair dali desanimado, fui embora pra casa e tal. Aí chegando em casa, quando eu fui entrar na sala, assim, eu falei, quer saber? Eu vou falar pra ela que a gente tem que casar na igreja pra me comungar. E quando eu entrei na... Nossa, na... o desejo era grande, hein, de comungar. Sim. E quando eu entrei na sala, a Silvana tava sentada no sofá. Eu falei, Silvana, é o seguinte, ó, eu falei com o Alexandre mandou eu confessar, eu fui lá, confessei com o Padre Augusto que vai me comungar, eu tenho que casar na igreja com vocês, senão não tem jeito. Ela assim, olhou assim, falou assim, ué, é pra você for pra te ajudar, vamos casar então na igreja. Deus tá abrindo, alguma, e aí você... Se... Alguma, e ela é evangélica, fiel, Eu falei, Deus bom. Te deu coragem pra falar e ela aceitou. Tudo, aceitou, aceitou. Deus aí, já tava preparando. Sim, já tava tudo dela. Certinho. Aí arrumamos toda a papelada, aquela coisa toda, fomos na igreja, tudo e tal. Quem celebrou nosso casamento, o Padre Zé Augusto, a igreja lotada, o Eto tava lá, a Luzia, Eliana Ribeiro cantando, o Padre Cleidimar. Nossa, que momento não, único, foi muito hein? Bom. E aí você recebeu Jesus. Todos os músicos do meu padrinho. Foi maravilhoso. O João Pedro, meu filho, era pequenininho, entrou com ela na igreja. Foi um negócio assim, foi espetacular. Aí eu comecei a comungar. O Rinaldo me ensinou a rezar o terço, junto com o Brai. Foi me orientando. Foi, você entendeu? Conseguiu comungar. Era o que você queria, né? Era isso que eu... Respeitar a opinião, a crença dos outros, o gosto. É a chave do relacionamento então, saudável, sabe, pra você? Eu acho que Deus fez isso comigo para não ter a discussão. Entendi. A sua religião está errada, a minha está certa, ou vice-versa. Eu acho que Deus fez isso aí. No silêncio, Deus certo. Me ouviu. Né? E fala uma coisa para mim. Só que eu sou animada, né? De bom humor, né? A gente ama o sapo, né? Como é que você faz com as dificuldades, as situações difíceis da vida? Porque toda pessoa passa por isso, né? É que você sempre foi assim desde criança. Como você se enxerga? Porque a gente tem uma visão de você. Você é sempre alegre, pra você todo dia é domingo. Mas não é todo dia domingo, sabe? É. Não, gente... Que a cruz pesa, né? Não, mas eu aprendi uma coisa, que se eu tiver um problema pra resolver, não adianta eu descarregar em você. Você não vai resolver meu problema. Você não vai resolver. Eu que tenho que resolver o problema. Então eu tenho que estar alegre com você aqui com um problema pra resolver lá em casa. Daqui com você, você não tem nada com isso. Então pra mim tá tudo normal. Você sabe colocar as coisas Sim, no lugar? Sim, quando eu chego em casa, agora eu tenho um problema aqui pra resolver. E eu aprendi uma coisa, o tempo resolve tudo. O tempo é nosso amigo? O tempo resolve tudo. Quando eu morava no Rio, em São Paulo, que eu ficava sempre apavorado, aquela coisa toda, eu aprendi que nada disso resolvia. Eu aprendi que com calma tudo vai se resolver. Tudo se resolve. Sabe, completa pra minha frase. Hashtag, na minha casa é assim, na casa do sapo é assim. Então, na minha casa são duas coisas que não pode faltar. A missa de domingo e meu macarrão no almoço. Ah, na casa do sapo, então, na minha casa é assim. Hashtag, macarrão de domingo. Macarrão de domingo e missa. Missa, pelo amor de Deus. Sem missa, vida sem missa, domingo sem missa, semana sem graça. Porque a gente viaja muito, porque a gente vai na missa todos os dias, mas como a gente viaja muito, às vezes tem dia que a gente não vai na missa. Mas domingo a gente tem que se virar. Sapo, eu quero agradecer a sua presença, né, no Em Família aqui, um momentinho com a gente. Deixe sua mensagem para o internauta que sempre segue você, sempre nos assiste no Sorrindo para a Vida. Então, a minha mensagem é sempre ter Deus no coração.
nunca fazer maldade para ninguém, sempre pensar em fazer o bem, é o que eu faço. Eu tenho um estúdio de gravação, eu não cobro, meu estúdio ele é de graça. Por que que eu não cobro? Porque eu tenho que doar o que Deus me deu de graça, o meu dom. Prontos estão. Um monte de gente já passou por lá. No entanto, acabei de falar com um rapaz ali. Ah, preciso mixar. Ele falou, o meu estudo você não vai pagar nada. Eu nem acredito. Não, como assim? O meu estudo, ele é de graça. Não tem custo. Gente, então, o Brasil inteiro vai começar a ligar pro Sapo. Pode ligar, pode ligar. sapo@cancionova.com. Então, isso é doar aquilo que recebeu. Não te falta nada. Meu, é isso que eu digo. Eu dou de um lado, Deus me dá em dobro. Então, essa é a minha mensagem para você. E missa todos os domingos e vem com o Sapo que é sucesso. Ei, maravilha! Todo dia no Sorrindo para a Vida. Todo dia lá junto com a Paula, que eu sou chegado dela também. Eu sou fã. Também sou. Obrigado, Sapo. Maravilha. Valeu. Valeu. Deus abençoe todo mundo.